direito daí e vai pra Silvânia. Pra frente é Anápolis. Não pra frente, né? Não pra Anápolis, né? Passando um trevo de Silvânia. Aqui vai ser de Anápolis, né? Essa aqui do Riz, essa aqui de Catalão, Codosnovo, mais um quadrado, 80, vontade de 100.
da frente tá de circular não. Pois é, pessoal. Pedir mais uma vez aí, ó, inscrevi no canal e ajuda nós. Isso aqui mais uma viagem. Maranhão, vou até o Pará. Aí eu volto pro Maranhão, nosso Tocantins e nós vamos embora. Viagem pro Nordeste. Vamos que vamos. Vamos que a viagem é longa. Gostou do vídeo aí? Inscreva no canal.